buradan. Neredesin şu an? Arkalardayım ben. Sen bekle. Oh yeah, to go across is blocking. Actually, well done, mate. Super idiot.
Server sind 500 Russen.
Bir baba ben gibi çok güç manzaram. Thank you.
jetzt auf die Autobahn zu kommen. Thank you.
Beleza. Oh, beleza, mano. Passa pro portátil. Vai, vai, tenta passar aí, vai. Mas eu não sei. Mas tem carinha, né? Cuidado, meu irmão. Não passa ninguém, mano. Isso aqui tá um tráfico da cacete. É, velho, isso aqui tá tenso. Não quero se não quer andar. Mano, mas tem a linha na frente. Isso é um tráfico. Ele é tráfico, mano. Não tem como passar. Tô medo mesmo, tô medo mesmo. Tem uns caras ali naquele trevo, mas os caras não saem pra mão não, os caras querem ficar parados no meio da pista. Lá no trevo tem as minas, mas tá um desastre. Tá vendo? Tem um cara que fica bloqueando, dá uma banda aí, vem um pouco, outro vai naquelas merdas de novo. É? Já tá. Vamos andar, meu filho, vamos lá.
muchacho, el respeto. ¿Quieres tomar van? Micrófono a los líderes. Angelus, Park.